Você já deve estar sabendo que tem um trecho da Praia do José Menino liberado para os cãezinhos. Mas será que você sabe que espaço é esse? E quais são as regras? E quem vai me ajudar a mostrar tudo são esses meus dois amiguinhos, a Mel e o Ferrari, que estão para adoção na Codevida e hoje vão fazer esse passeio especial. Até já, hein? Gente, o trecho permitido é entre o posto 1 do Corpo de Bombeiros e o Emissário. O restante de toda a praia até o Canal 6 é proibido. Lembrando que é um projeto piloto com duração de 6 meses. E o espaço pode ser usado todos os dias, mas precisa ficar atento aos horários autorizados. E ó, é obrigatório usar guia. No caso de algumas raças específicas, como a do Ferrari, a focinheira também. Recolher a sujeira do seu animalzinho e andar com a carteirinha de vacinação sempre em dia por aqui. Quem descumprir qualquer uma dessas regras ou circular em trechos proibidos, pode levar multa. É mais um espaço para os doguinhos aproveitarem com os seus tutores, com muito amor e responsabilidade.